tem como não estar tá com esse sorriso estampado no rosto, né? Papai do Hendrick. Como é que foi? Não tenho palavra de dizer o quanto eu tô feliz, quando tô emocionado com a estreia do meu filho. É um momento que vai ficar guardado o resto da minha vida. Ver o estádio cheio hoje, eles gritando o nome do meu filho, né, dele poder entrar, mostrar um pouco do que ele sabe fazer. Infelizmente, na primeira bola que ele teve, né, ele jogou não conseguiu fazer Cara, o que a caiu torcida no pé gostava, dele, mas. velho. O que que foi? Será que ele tava emocionado ali? Não, acho que. Primeiro jogo, né? Acredito que se eu tivesse há mais tempo, né, frequentando jogos, talvez não estaria tão ansioso como ele estava hoje. Mas, cara, só tenho que agradecer, sabe? Um momento único e até fiquei um pouco emocionado porque lembrou do meu pai que faleceu na sexta-feira retrasada, antes do jogo contra o Corinthians. Então, dizer o quanto eu estou orgulhoso, eu tenho certeza que meu pai está lá de cima, vendo o neto dele estreando no profissional. Eu acredito que ele vai abençoar ainda mais e seguir a caminhada, que a caminhada ainda está longa, ainda tem muita coisa para acontecer, mas com os pezinhos no chão, trabalhando, sem querer pisar em ninguém, com a humildade, tem tudo para dar certo. Então, somente agradecer ele por tudo, cara. Você estava tão ansioso quanto ele? Quer dizer, ele não parecia tão ansioso assim, né? Pela preparação mental toda que o clube estava fazendo. Mas você, como pai? Hoje parecia que ele estava mais tranquilo do que eu, do que minha esposa. Na verdade, ele passou uma tranquilidade para a família. Não precisou de psicólogo, né? Teve o Abel que conversou com ele, o pessoal da comissão. Mas se conversando com ele em casa, ele passava uma tranquilidade, uma calma, né? Hoje eu conversei com ele antes do jogo, perguntei o que ele estava fazendo, ele estava jogando videogame no celular. Então daí dá para você ver o quanto ele estava tranquilo, né? Mas eu e minha esposa, a família, todo mundo estava ansioso, todo mundo doido para ver ele jogar, mas como a gente sempre fala, como ele sempre fala, né? Deus sabe de todas as coisas. Uma última, quando ele arranca no contra-ataque final do jogo 4 contra 1, ele foi para dentro, ele não passou, foi forminha. Você vai puxar a orelha Não, dele? não. Ou faz parte, tinha que deixar ele à vontade para tentar fazer o gol? Atacante é assim. Eu acho que é a característica dele, é de ir para cima. Né? A característica dele, ele não importa quem seja, se o zagueiro olha de cara ruim, se o zagueiro tá chegando, pelo contrário. Ele é um garoto atrevido e a partir do momento que ele perder essa essência dele, que é ir para cima, de fazer o que ele gosta, que é fazer gol, acabou ele. Então, não vou puxar orelhas, pelo contrário, vou dar os parabéns para ele pela atitude dele, ter 16 anos e ter ido para cima de três marcadores hoje, tentando fazer como eu falei, o que a torcida mais gosta, que é o gol. Não veio, mas acredito que no próximo vai vir. Um beijo para a família. Obrigado, obrigado pelo carinho. Tamo junto. É nóis. Avante palestra.